Galera, o banco de Coval, né, mandou um brinde aqui para mim que eu vou estar mostrando. Me mandou aqui. Mandou um balde de pipoca, né, suporte aqui. Mandou chocolate aqui para alimentar a minha gordura, que tem que manter em dia, né, que os chocolates. Eles mandaram também, né, o livro aqui Fora da Curva, que mostra o depoimento aqui, ó, dessa galera, que são grandes investidores aqui, né, que gerem aí um patrimônio muito grande. E me mandaram também uma carta, né. Galera, e nessa carta, né, que eles estão falando para mim? Eles estão falando para mim, né, da promoção Indique Ganhe, né, onde você abrindo conta aí, né, por um código de indicação e atendendo, né, todas as regras dessa promoção, você pode ganhar aí R$ 100. E se você ainda não conhece, né, o Banco Decoval, ele é um banco, galera, muito conhecido, né, pelo seu CDB de liquidez diária que rende aí 110% do CDI. Então, esse CDB, né, esse título, ele rende mais que o Itaú, que o Bradesco, que o Nubank, que o Guardado no Nubank, né, com o Banco Inter, com o C6 Bank.